carregadinha, carregadinha, ver que tem assim pra ver, rapaz. Perigo pra emborcar, ver. Meu Deus do céu, que loucura, galera. Que loucura. Que loucura, galera. Que loucura. Coisa de louco. Nunca vi disso. Mais uma carregada aí, eu tô vendo. Até a cepa. Vê, vê que duas tracadas que deram. Coisa linda, vê. Fechada, vê. Show da vida, vê. Coisa linda. Coisa linda. Só tracada linda.